sábado chegando e você já pensou no seu programa de sábado à noite? Eu te convido para vir para a Lareira e saborear este maravilhoso buffet que tem muitas opções de pizzas e salgados e também muitos doces para você se deliciar e adoçar o seu paladar. E para fechar com chave de ouro, um excelente chopp estupidamente gelado. Eisenbahn e Salva à sua disposição. Vem para a Lareira saborear todas essas delícias e aproveitar um belíssimo e delicioso chopp.